Marechal Pandora do Mundo dos Mortos? Claro que não, né, galera? Amanhã deve chegar aí a atualização, inclusive, do nome dele, que eu acho que deve ser Shura de Capricórnio de Armadura Divina. Hoje nós vamos falar da review dele. Cinco motivos para você investir no Shura de Capricórnio. Além desses cinco motivos, onde a gente vai falar das qualidades estratégicas e dicas para você ter um bom desempenho com ele na gameplay, também vamos falar dos seus possíveis counters, né? Galera que vai enfraquecer aí o Shura, problemas de colocar o Shura aí na sua comp, né? Então, quando você for enfrentar algum Shura, você já tem aí algumas ideias como neutralizá-lo também, e além de sugestões de build de cosmos e tal. Então sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nexan Sensei Awakening, e vamos falar agora sobre o Shura. Depois de mais de um mês vendo gameplays dele e tal, cara, ele me surpreendeu positivamente. Eu não tinha tanta expectativa igual ele tá lá no servidor chinês, a galera tá utilizando ele muito, né? Ontem eu trouxe o vídeo do Sagsapuri nos Duelos Galácticos, deu uma quedinha, mas eu acho que é por causa do hype do Sagsapuri. Mas vamos ver semana que vem no Jamiel, que eu vou trazer o vídeo pra vocês, se vai aparecer muito Shura Divino e Sagsapuri também, né? E eu devo trazer talvez um novo vídeo falando sobre os dois, atualizando o que, que eu vou achar sobre eles, já que o Shura Divino deve ser o próximo banner. Então, falando aqui dos seus status, o status dele é bem fraco, tá? É padrãozinho, né? Personagem DPS, baixa sobrevivência e alta periculosidade. E sim, tem muita periculosidade o nosso Shura Divino. E agora nós vamos começar a falar aí dos seus pontos positivos. Motivo número 1. Excalibur Suprema. A Excalibur Suprema são os seus dois ataques básicos. A gente vai falar aqui que é dois ataques básicos, não, né? É como se fosse, pois os dois são custo zero, tá? Mas obviamente, se ele tiver silenciado, ele não poderá utilizar a sua segunda habilidade, tá certo? Ataque básico é só considerado a skill 1 aqui. Então, o que que ele faz? Inicialmente, referente a up skill, mínimo de cada uma das skills é no nível 4, porque somente no, a partir do nível 4 e, obviamente, o nível 5, que ele vai dar ataques sequenciais, ou seja, ele vai dar ataques extras ao utilizar a habilidade. E como que funciona esses ataques sequenciais? Você vai utilizar o ataque básico, e aí, depois que você utilizar o ataque básico, o tanto de vezes que você tiver utilizado aí o ataque 2, ele vai dar de ataques sequenciais do ataque 2, e vice-versa, o ataque 2 dele, quando você utilizar, ele vai usar o ataque básico dele depois. Então, por isso tem aquele lance de você ficar usando ataque básico e segunda skill. Skill 1, skill 2, skill 1, skill 2. Para você aumentar a quantidade de ataques que ele vai fazer ao utilizar essas habilidades. E por isso eu não recomendo, tipo, que dá aí na build da Artemis, você só fica usando esse ataque aqui, e acaba que ele não acumula, né, o segundo ataque. Então meio que ele só fica no ataque básico mesmo, acumulando, mas você não vai usar o segundo skill para ele usar aquele tanto de ataque básico que você acumulou. Por isso que a build de Artemis é a menos utilizada. Obviamente dá para utilizar, porque a Artemis vai buffar ele, ele vai conseguir usar as outras skills, a 3 e a 4 dele, mas não é recomendado, tá? Eu vou falar mais sobre isso na hora que eu falar dos parceiros do Shura Divino. Mas o que você tem que entender é, quanto mais ataque você usa, mais ataques você vai dar adicionalmente. É, lembrando que sempre tem que ficar pincelando, já que você usa o ataque 1 para usar o ataque 2 como bônus, e o ataque 2 você usa o ataque 1 como bônus, fechou? Por isso que Shu, MM e Luna são as melhores opções para usar com o nosso Marechal Pandora de Capricórnio. Agora vamos para o motivo número 2, proteção do Excalibur, que inclusive é um dos diferenciais do nosso Shura Divino, porque eu acredito que ele ficou aí bem posicionado na tier list lá no servidor chinês, ele está sendo bem utilizado por causa dessa proteção. Como que funciona essa proteção? Ele vai, no início da luta, criar um escudo para si mesmo que pode bloquear 7 ataques. E quando ele dá 4 ataques, ele vai ganhar um outro escudo. Então é essa aí, ele usou 4 ataques e não acabou o escudo anterior. Vai ser reforçado, faltava 3 hicks, vai voltar a ter 7 hicks. Não vai ser acumulado esse buff do escudo. E ele dura 7 hicks, é a vibe do Shion Sapuri, segue as mesmas regras do Shion Sapuri. Então se você tiver um shieldzinho do Shiryu Divino, de uma armadura de Hefesto, não vai contabilizar para a quebra desse escudo, igual a gente vê também com o Sukiyo de Taça. Para quem manja aí de Sukiyo de Taça, criou lá o shieldzinho cinza, não quebra o escudo do Shion Sapuri, é a mesma regra também.
também que aplica esse escudo. A única diferença é que não terá a reflexão que é um efeito aí do Shura Sapuri, tá? Em compensação, ao contrário do Shun Sapuri, que é... disse Shura, né? Ao contrário do Shun Sapuri, que é 5 Hicks, ele aqui será 7 Hicks e pode ativar passivamente. Isso é muito bom. Porque temos aí um Defteros, falece rápido. Temos o Orfeu, pode falecer rápido, com o Alone, por exemplo, né? Que tá dando aí altos hit kill. O Shura, mesmo ele sendo papel, cara, isso incomoda demais. Dependendo do time do inimigo, isso pode prejudicar ele eliminar o Shura. Então, muitos DPS, que normalmente são os mais fáceis de ser eliminado, de acordo com algumas estratégias, a gente até elimina eles primeiro. Com o Shura Divino, não. Graças a esse escudo, às vezes o inimigo fica assim: ah, eu não vou ficar gastando ataques no Shura Divino, vou gastar em outros. E esse é o BO do Shura, né? Porque o Shura, ele vai se fortalecendo na medida que a luta vai prolongando, já que ele vai aumentar a quantidade de hits dos ataques dele. Agora vamos para o motivo número 3, fortalecimento da Excalibur. Então a skill 3 e a skill 4 dele, ele vai fortalecer passivamente, além de ativamente, quando você utiliza aqui os ataques para dar mais ataques extras. Como que funciona? Na medida que ele vai dando ataques, ele vai evoluindo a sua Excalibur, como se fosse aí um Milo Divino, né? Evoluindo seus ataques básicos, Sukiô dando mais hits também. Então vamos ler aqui o que ele vai fazer, tá certo? Então ele vai criar o escudo, como já citei para vocês, e melhora a força dourada com base na quantidade de vezes que ele lança o Gumi e o Turbilhão. Gumi, Skill 1, Turbilhão, Skill 2. Quando ele usar duas vezes, na próxima rodada, Shura Divino lançará o Gumi, que é o seu Skill 1, uma vez após agir. Então, além dele dar aquele tanto de ataques sequenciais, você vai usar um Gumi extra, que vai dar, tipo, um dano maior em quem você selecionar, tá certo? Então, embora ele dá ataque em área, ele vai dar mais ataques em quem você selecionar. Então, ao contrário de um Defteros, ao contrário aí, por exemplo, de um Orfeu, de um Arashiki, que você só seleciona alguém lá e o dano vai ser causado o mesmo em todo mundo, o Shura já diferencia nesse aspecto, porque embora ele dá ataque em área, ele vai dar ataques adicionais em alvo único. E por isso, vai ser um dano maior em quem você desejar também, tá certo? Com 4 vezes, além dele renovar o escudo dele, né? Ele vai recuperar 80% do PV perdido, ou seja, é muito PV, tá certo? Isso no nível 5. A partir da rodada seguinte, ele ainda vai lançar o Turbilhão, que é a sua skill 2, uma vez no início de cada rodada. E lançará o Gumi uma vez após agir no seu turno. Então ele vai dar mais um Gumi aí também. Então ele, além de você ficar acumulando ataques adicionais, ele vai ter esses ataques adicionais ainda passivamente, tá certo? E por fim, quando ele dá 6 ataques, né? Então, por isso que é legal o duplo turno com ele, porque você ativaria já na rodada 3. Se não tiver duplo turno, seria rodada 6. Meio difícil, né? O que que vai acontecer? Ele vai purificar imediatamente. Eu não consegui testar, né? Quais são os tipos de coisa que ele poderia purificar. Eu acredito que seja a mesma purificação do Shun Divino. Então, o que o Shun Divino purifica? Ele vai ser purificado. O que o Shun Divino não purifica, ele não vai purificar. Tipo, atordoamento. Shun Divino não purifica. Será que o Shura, ele purifica? Eu não cheguei a testar todos aqui, mas é só uma curiosidade aí pra vocês, por causa do texto. A partir de então, com cada ataque, o dano que ele causa vira como dano verdadeiro, equivalente a 10% do PV atual do seu alvo. Então, quanto mais PV o inimigo tiver, mais dano ele vai causar, porque é o PV atual do inimigo. E não pode exceder 200% do ataque do Shura. Porém, aqui já tem um BO no upskill dessa habilidade, porque ele vai desbloqueando efeitos adicionais conforme vai subindo o level, vibe do Odisseus, né? Que ele vai ganhando uma habilidade nova na medida que você vai upando a skill 2 dele. Então, ele vai no nível 1, nada. No nível 2, ele vai ter os duas vezes. No nível 3, ele vai ter um duas vezes. No nível 4, 1, 2 e 3 vezes. E aqui, eu já recomendo vocês terem, pelo menos, skill nível 4, para ele ter as 3 vezes ativado. E no nível 5, né, aqui só fica confuso, né, esses 3 vezes. O que que ele tem 3 vezes aqui? Porque na regrinha não tem 3 vezes, mas no nível 5 que você vai desbloquear os 6 vezes de acordo com o texto. Como não tem como nós testarmos, né, o Shura com menos level aqui, somente no level 5, não dá para ter essa certeza aqui também, tá certo? Mas o mínimo nível 4, porque aqui já fica com 2 e 4 vezes, que é o que você vai mais utilizar na maioria das vezes. Mas é legal, obviamente,
Ter o nível 5, porque em lutas longas você vai querer que o Shura cause mais dano, tá certo? E ele ainda vai fortalecer ainda mais a sua Excalibur com sua aura. O que que ele vai fazer? No início de cada rodada, não é somente na vez do Shura, né? Eu estava até achando estranho isso quando eu estava testando lá o Shura no servidor chinês, enfrentando, né? Acho que foi do Sakisapuri que eu comentei. Ah, olha, ele tá sincronizando aí já no início da luta. Ele vai sim, antes de começar a rodada 1, ele já vai debuffar alguém e tirando o sincronismo. Então, se você tem uma Artemis e o inimigo tem uma Artemis e a sua Artemis do inimigo tá mais rápida, o Shura já vai aplicar o debuff no início da rodada. E se ela ficar com menos speed que sua Artemis começa a jogar primeiro. Né? Eu acho que acontece isso. Não tenho certeza, mas vamos lá. Se não for, tem que esperar o primeiro personagem jogar e aí ele aplica. Mas eu acho que ele aplica antes do primeiro personagem jogar. Então vamos lá. No início de cada rodada, o Choro Divino vai absorver 10% tanto do ataque cósmico quanto do ataque físico, né? Independente de quem tiver o maior ataque, ele vai absorver 10% no level máximo, tá? Ele também absorverá 10% da velocidade da unidade inimiga com a maior velocidade, tá certo? E vai passar para si mesmo e para o cavaleiro diante dele de acordo com a velocidade. Isso aqui é muito importante para o sincronismo, principalmente se você está usando build de Luna, está usando build de 2MM, porque se eles estiverem na frente do Shura, ele vai buffar quem tá antes, jogou antes dele. Então, se você tiver uma fila aqui, por exemplo, essa daqui, que o 2MM não está aqui. Tá o Doku, por exemplo, ele vai buffar o Doku. Então o Shun MM vai passar duplo turno pro Shura. Só que vai ter um momento que o Shura vai ficar se buffando, tanto ele quanto o Doku. E aí o Shun MM vai ficar jogando depois do Shura Divino, porque ele não está buffando o Shun. Então é muito importante que você coloque, igual eu estou fazendo aqui, o Shun ou a Luna no lado dele, porque ele vai buffar ele mesmo e vai buffar o Shun. Então os dois vão buffar de speed juntamente e não vão perder o sincronismo na speed, tá certo? Então fica com muita atenção no sincronismo de speed. O inimigo, caso ele tenha um desacelerador, poderá tirar esse combinho de buff que o Shura oferece para você. Continuando, se Shura tiver o maior ataque, já que ele vai se bufando, né, no decorrer da luta, desbloqueará a Excalibur Divina e ganhará a técnica de anular imunidade a falecimento e ressurreição. Que seria aí a graça que a Saori aplica, que o Kayn aplica, tá certo? E a ressurreição é a mesma forma, só que com os inimigos que já tem nele mesmo, que é, por exemplo, o Albafka, que é o cano de gêmeos, mas aqueles revive do Odysseus, do Chão Sapur e da Atena, se eu não me engano, ele não anula também, tá? É a mesma regrinha aí da exclamação de Atena e do Shura Divino na hora de eliminar alguém. Isso aqui você só vai ganhar esse buff quando você tiver com maior ataque na luta. Enquanto isso, ele continuará absorvendo velocidade até que tenha a velocidade mais alta do campo de batalha também. Então ele só vai parar de absorver velocidade quando ele for o mais rápido. Aí ele não absorve mais velocidade, porém ele continua ainda roubando o ataque físico e cósmico do inimigo que tiver com maior ataque naquele momento. Ah, o Oneiros era com maior ataque. O Oneiros ficou com um ataque menor do que o cano de gêmeos do inimigo, ele vai pegar o ataque do cano de gêmeos, que é alguém que não é interessante dele roubar, diga-se de passagem, né? Já que quem causa dano mesmo é o fantasma. Continuando, qual que é o efeito aqui da Excalibur Divina? Após o Choro Divino causar dano no alvo principal, ele lançará também corte poderoso uma vez. O dano causado pelo ataque adicional é equivalente a 50% do dano total causado. Então, em quem você selecionar, né, além dele ter esse debuff de anular revive dos inimigos, que é para todos os ataques, tá? Inclusive em área. Ele também vai ter esse dano adicional no alvo principal. E lembrando, ele dá ataques adicionais no alvo principal também, fazendo, né, com que esse aí tenha aí uma kill bem merecida. E é isso. Na medida que você vai subindo o level aqui, ele vai ganhando mais roubo, né, de ataque e físico, quanto menos ataque e speed. Porém, quanto menos level você vai ter aqui, mais difícil vai ser você ativar a Excalibur Divina e menos vai ser o buff de speed e de aumento de dano na luta que o Shura Divino vai ter. Se você tá precisando economizar livro, essa é a única skill que dá para você deixar no level 1, né? Mas eu recomendo, né, a maioria dos jogadores também recomendo que você upe ela, porque você vai aumentar
aumentar o dano demais do seu Shura Divino. No final do vídeo eu vou falar sobre sugestões de upskill, que eu tenho 4 aqui para vocês, além da tudo 5, que tornaria aí 5 builds de upskill para vocês, né, de sugestões. Agora eu vou falar do motivo número 4 para você ter um Shurinha aí na sua conta, que seria os parceiros, os combos que alguns personagens podem oferecer para você. Então fica destaque aí, são para os duplo turno, como eu já citei para vocês. Então temos aí em ordem, tanto o Shu-MM, que é meta hoje, né, ele vai dar aquela proteção de cura, e como o Shura é ataque básico, você pode dar o ataque básico e depois usar o turbilhão, Gumi e turbilhão, e assim ele vai só aumentando a quantidade de ataques dele. Então super de boa. Dá pra você usar a Luna. A Luna, o problema dela é que ela é um personagem bem papel hoje no meta, porém a Luna, ao contrário do Shu-MM, ela vai dar o buff, né, no aliado, fazendo com que ele tenha aí mais dano do que ele já vai ter, tornando o personagem mais perigoso. E, né, você pode usar a mesma estratégia, usando o Gumi, usando o Turbilhão. Se você quiser começar com o Turbilhão, você pode, já que os duas skills vai ficar custando custo zero. Então o diferencial da Luna é o aumento do dano do DPS que o Shura Divino vai ter, mas o Shu-MM, né, por ele dar uma proteção a mais para o seu time, ele é mais utilizado, e por ele ser mais tanker também. Por fim, temos Artemis. Se você quer fazer uma build de tapinha, ele vai jogar na build de tapinha, né? Artemis, ela consegue buffar quem tá utilizando o ataque básico também. Porém, ele vai dar menos hits nos inimigos por ele não usar aqui o turbilhão, né? Você pode utilizar estrategicamente. Ah, um momento, eu vou usar o turbilhão aqui para dar bastante dano aqui com Gumi depois. Mas a galera não gosta de utilizar, mas dá para encaixar na build tapinha, já que ele vai ativar também as outras skills aqui passivamente também, beleza? Além dele também usar aqui a aura, então ele vai usar as outras habilidades, mas ele não vai causar tantos hits assim. Dá para testar, dependendo da build, né? Você tá lá com Sukiyo, que deixa aí o DPS absurdo na build. Já temos, ah, mas eu tô querendo jogar com o Shura. Ah, meu outro DPS lá foi banido. Dá para encaixar o Shura, saca? Mas não seria a das do trio, não seria a melhor opção. E para fechar, que eu posso deixar aqui como uma sugestão bem interessante para vocês. Obviamente você pode colocar qualquer outro buff, Doku Divino jogando depois do Shura, vai aumentar o DPS, né? Então o Shura vai ficar causando dano passivamente no início da rodada, e quando chegar a vez dele vai ter o buff dele. Você pode usar esses buffs pontuais depois do Shura Divino também, já que ele ataca passivo, mas o destaque vai ficar para o nosso Lune, porque o Lune, ele vai ter aí aplicação de queimadura. Nem todo mundo, né? Como o Shura, ele é interessante jogar com duplo turno, vai aplicar várias queimaduras em todo mundo também, e aumentando o crítico, o dano final do Shura Divino. Então, Lune também, ele vai ser um personagem muito da hora para ser utilizado em builds de Shura, ainda mais agora com o despertar da armadura dele. Ok? Ele não deve aplicar, né, passivamente o buff no Shura, porque o Shura tem um ataque baixo, mas ele pode aplicar ativamente. Então fica aí uma sugestão para vocês. Sei lá, uma build Oneiros e Shura Divino. Eu acho que eu curti pra caramba o Lune, se ele conseguir aplicar nesses dois aí no início da rodada, né? E esses seriam os melhores parceiros pontuais aí, que vai acrescentar demais no Shura. E por fim, vamos para o motivo número 5, Bomba Relógio. O nosso Shura, ele é um personagem que utiliza da estratégia de aumentar o seu dano conforme vai prolongando a luta, e vai ter um momento que ele vai explodir geral, já que ele dá ataque em áreas, vários ataques em áreas, inclusive, faz com que ele se torne um personagem a vibe do Deftheros, por exemplo. Vai ter um momento que o Deftheros vai dar uma kill em todo mundo, né? Então ele seria mais ou menos essa vibe de personagem, personagens que vão fortalecendo com o prolongamento da luta. Normalmente o Shura, ele já fica bem perigoso na rodada 3 com duplo turno. Já vi lutas com Luna que na rodada 2 ele já começou a incomodar bastante, já realizando algumas kills no inimigo, mas a rodada 3 é o ápice do Shura, quando ele ativa aí as suas 6 espadas, começa a atacar passivamente os inimigos também no início da rodada, potencializando demais o seu dano. E essa seria a maior estratégia do Shura, você criar uma build que vai fazer com que ele sobreviva até a rodada 3, para você vencer normalmente na rodada 3 e rodada 4, fechou? Agora vamos falar um pouquinho das fraquezas do Shura. A maior fraqueza do Shura que eu vejo é a dependência de duplo turno. Então, se o inimigo começar anulando, né, a Luna, Artemis ou até mesmo o Shun, ele vai perder demais a sua efetividade. Se for eliminado, piorou ainda, né? Ah, chegou lá, deu uma kill com Gestalt, por exemplo,
o Shura vai ficar bem estranho na luta, então é como se você perdesse dois, talvez. Então tem que tomar cuidado com isso também. E outro é os counter, né? Hoje no meta counter que eu listei aqui, que poderia ser interessante para vocês. Shiryu Divino vai dar muito contra-ataque, então é legal você proteger ele. O Nerus vai ficar dando o contra-ataque e anulando o dano do Shura, né? Causando o debuff do sonho. O Hypnos anula os ataques sequenciais, então o Shura vai perder muito DPS no pesadelo do Hypnos. Temos o Touro, padrãozinho, né? Vai lá, arranca a alma dele, mas o touro é mais genérico, só uma dica aí se você tiver o touro também. Personagens multi-hicks pode quebrar o escudo dele facilmente. O próprio Shura, o próprio Hypnos, Miro Divino, o Sukiyo com tapinha, o Kano de gêmeos também, que quando o Kano começa o ataque dos fantasmas é considerado 2 hicks, então quebra com maior facilidade também o shield do Shura. Então hoje esses são os personagens que eu pensei mais efetivos para neutralizar o Shura. Tem um ataque 2 aqui, né, do Thanatos, aí já é multi-hits. Então esses seriam os personagens que incomodariam demais o Shura no meta e são uma quantidade bem interessante de bônus. Temos o Algol, para quem gosta de brincar com Algol também, poderá incomodar aí o Shura, tá certo? Falando de build de Cosmos, não tem muito segredo, é padrãozinho, né, ataque físico, percentual de preferência, colocar aí também nível de crítico, né, efeito de crítico e speed na medida do possível, mas você vai priorizar aí o dano e o sincronismo, né, dele, caso você utilize com XMM e com Luna também. Então o speed tem que sincronizar com esses personagens aí, mas óbvio, o Baroque já chega aí chutando balde, ótima opção. Temos o Galio também, vai perder um pouquinho aí do dano, mas dependendo da speed, dos sub-atributos, né, se for melhor do que o do Baroque, Galios também vai valer a pena. Lunar, né, não tem muito segredo, você verifica o que você vai querer mais defender, ataque físico, cosmo e também speed, né, para sincronizar. Estrela, nós teremos aí uma build rápida, cristal de fogo, mas para dano a melhor vai ser pérolas de Naga, tá certo? Também temos o brilho aí para build de speed, mas para dano vai ser pérola de Naga. Referente ao lendário, temos aí a Roca, que ele fica ativando várias energias, caso não sei para que você vai querer, mas tem Roca, né, que você pode testar, ele fica ativando várias Rocas aí durante a rodada. Tem uma, vou deixar o vídeo aí nos cards, eu testando ele com Roca para vocês verem também, que foi uma das primeiras gameplays que eu trouxe aí na versão chinesa. Ele também poderá ativar debuff, né? Então se você quiser Elfo de Sangue, Jacinto, Desacelerador, então você pode utilizar ele com build de debuff também, e você pode utilizar ele com build de dano, que aí você pode usar a Quimera, né? Que vai aumentar bastante o dano dele. Quimera é muito bom para duplo turno. Cadê a Quimera aqui pra gente? Vai aumentar o dano dele e também a chance de crítico dele. E também temos o Martim Pescador, principalmente para quem for utilizar build de speed. Você começa atacando a galera que está mais lento na luta, né? O dano dele não vai ser uau assim, mas como ele vai bufando a speed, ele vai ficar muito rápido lá no final da luta, facilitando que você utilize céu e terra, fazendo a sua ativação e aumentando demais o dano dele também. Víbora eu não recomendo tanto, porque ele vai ganhando speed bônus aí. E é isso, o que a galera mais utiliza referente a ele é esses tipos de build, né? Mas você pode utilizar Gigante Rei, Corrente de Hefesto, vai conforme os subatributos também. Mas build de suporte eu não vi utilizando ninguém, nem a Roca que eu sugeri aqui, eu não vi ninguém utilizando, tá certo? E agora nós vamos falar também dos upskill do Shura. Enquanto vemos essa gameplay do Shura, não esqueça de deixar aquela moral com seu like, a sua inscrição e, se possível, compartilhar. E bora conferir aqui os upskill do Shura Divino. Então, vamos começar aqui com uma build básica de Shura Divino, né? A mais econômica, que eu acho que dá pra você brincar, mas não que seria a foda. 4-4-4-1. Então você vai gastar 18 livros e caso você faça na época do treinamento, você terá 1,5 livro, né, 45 de restituição de livro para ele, gastando 16,5 livros para essa build. A deficiência vai ser o buff que o Shura Divino vai ter com sua passiva. Meio que você não vai receber buff, né? Então, a ativação da Excalibur Divina para lutas longas, ele não ganharia aquele dano adicional extra, tá certo? Segunda build, 4-4-4-3. Aqui você já fecha o treinamento do Shura. Então você vai gastar 21 livros. E se você estiver na época do treinamento do Shura, você vai ganhar 2 livros, totalizando 19 livros aqui que você
vai gastar. Porém, você vai ter um upskill do Shura para você gastar em algum momento futuro, beleza? O próximo aqui que eu recomendo para vocês é o 4453. Eu acho que essa vai ser a melhor build e a mais utilizada. Aqui você já vai fechar o treinamento, você vai gastar 25 livros, vai ter 3 de restituição, né? Um upskill e 2 livros azuis. Então você vai gastar 22 livrinhos aí nessa build. Então você vai deixar ele 4443 aí com upskill. Você vai gastar para deixar ele 4453, por exemplo. Você já vai ativar aí os 6 hits, né, as 6 vezes dele, que ele vai ganhar o dano verdadeiro conforme o PV do inimigo. Então isso aí vai ser da hora também, e vai anular o revive também com as 6 ativações, tá certo? E por fim temos aí a melhor, né, que deve ser o mais comum, 4455, 32 livros, menos os 3 de upskill, você vai gastar 29 livros no seu Shura Divino, fechou? E o restante é 5555. Eu recomendo o Power Attack Básico primeiro, que é mais oportuno, por causa do Shun MM e tal. E depois, é que seria 5455, e depois 5555. Esse aí seria a vibe dos upskill que eu sugiro aí pra vocês do Shura Divino. Então, o Shura Divino é um personagem muito legal, tá? Eu achei ele bem da hora. O destaque dele fica por causa do shield que ele recebe aqui. Esse shield faz com que ele tenha uma sobrevivência acima da média de vários atacantes, embora ele seja papel. Ele se torna um personagem bem interessante. O Kano tem visibilidade, mas temos a oportunidade de tirar a visibilidade dele graças a Saori. Tá aqui a gameplay com a armadura de Hefesto para vocês verem como prolonga também o shield, né? Mas você pode substituir esse efeito por causa de um tiro divino e tal. Não recomendo essa parte aqui. Ele dando os ataques passivos aí dele também. Muito top no início da luta, que ele já vai finalizar todo mundo. E eu estou na rodada 3. Olha o dano que ele está dando na rodada 3. Isso aqui nos duelos sagrados, né? Duelos galácticos, ele causa mais dano também. E anulou o revive do Caim, como vocês puderam ver também. Tá certo? Esse aí é o Shura Divino, né? Ou você controla ele, ou você usa algum dos counters que eu disse para parar ele, porque ele é uma bomba relógio. E assim, temos o Saga Sapuri. Né, estuda aí o Saxapuri, é um personagem também que parece que vai ser bem interessante. Vou trazer o vídeo dele no Jamiel e do Shura Divino para eu comentar mais sobre com vocês. Mas se vocês quiserem já adiantar e não viram o vídeo no canal que eu postei sobre os upskill do Saxapuri, que são mais baratos do que o Shura Divino, e também ele nos duelos galácticos, eu vou deixar esses dois vídeos do Saxapuri aí para vocês, beleza? E daqui a pouco já tá lançando aí o personagem de outubro, né, que vai chegar depois do banner do Shura, né? Então tem que ficar ligado com isso aí também. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Se eu passei alguma informação incorreta, se você discorda de alguma coisa, deixa aí nos comentários. Se você tem mais alguma dica para falar sobre o Shura Divino, deixa aí nos comentários também, que futuramente eu posso utilizar essa dica em alguma gameplay. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Valeu e fui!